Bom dia, gente! Hoje é segunda-feira, dia 29 de junho. O mês está quase acabando e a gente vai começar o dia hoje com o nosso calendário, tá certo? Tia já colou aqui os dias, as datas do final de semana, que foram dia 26, no sábado, e dia 27 foi ontem, que foi domingo, tá certo? Ó, domingo 27. Hoje é dia 28 de junho. Faltam só 3 dias para terminar o mês. Então, a gente vai colar, tá certo? A bandeirinha do dia de hoje. E hoje é um dia especial, que mais tarde a gente vai falar um pouquinho a respeito, tá? Mas primeiro vamos para as nossas atividades. Aqui, ó, segunda-feira, dia 28. Olha o nosso mês como ficou lindo, não foi? Cheio de bandeiras, faltam só 2. E aí, professora, o que é que a gente vai falar hoje? Hoje nós vamos trabalhar com as letrinhas, tá certo? Vamos revisar algumas letrinhas que a gente já usou e vamos aprender uma letrinha nova. A mamãe no caderninho de vocês vai começar hoje colocando a data, o nome da escola, tá certo? E vocês vão fazer a leitura das letrinhas que a gente já trabalhou até agora. Tia anotou aqui, ó, as consoantes que a gente já usou. Letra B de bola, C de casa, D de dado, F de faca, G de gato, H de hipopótamo, J de jaca e K de Caio, Kaique, Cauã, por exemplo. E aí, professora, a mamãe anota tudo e vai apontar misturadinho para você lembrar do nominho de cada uma delas, tá certo? Depois que você fizer a leitura, a gente vai trabalhar uma letra nova hoje, que ela vem depois do K, que é a letrinha L. L de lua, de lata, tá certo? O som do L, repitam aí em casa. L de lá, lé, li, ló, lu. Tudo que tem esse som a gente usa a letrinha L para fazer, tá certo? Ela se escreve assim, ó, é um pauzinho, a gente começa em cima, desce e puxa para o ladinho. É super simples, não é? E as outras formas de escrever também não são difíceis, ó. Aqui a gente tem maiúsculo e minúsculo bastão. Ela, bastão, é só um palitinho bem compridinho, tá bom? E cursiva, ela não fica tão difícil também não. Parece um cabinho de guarda-chuva ao contrário, um nozinho e uma voltinha. Maiúscula. E ela minúscula, a letra L, é igual à letra E, que a gente já trabalhou, as vogais A, E, I, O, U. Só que o E é pequenininho e o L é mais alto, tá? Aqui tia fez a família do L para você ver. Olha aqui a letra E como ela é pequenininha e o L é do mesmo jeito, só que mais alto, tá vendo? L com A dá lá, L com E, lé, L com I, li, L com O, ló e L com U, lu. A mamãe vai anotar tudo isso que tá aqui para você ver, conhecer as formas do L e a família do L para você fazer a leitura também, tá bom? Depois que fizer isso, a gente tem 2 atividades do nosso material impresso para fazer. A primeira de número 21, você vai ter a letrinha L para fazer uma daquelas 3 atividades que tia já falou aqui. Ou recorta e cola papel picado, ou faz bolinha de papel, ou você vai colar grãozinhos de arroz na letrinha L aqui do meio, ó, essa gordinha, tá vendo? Ela é larguinha no espaço de dentro. Nunca esqueça, você próprio anote o seu nome e coloque a data, é só olhar lá no calendário. Estamos no dia 28, tá bom? Do 6 de 2021. Aqui vocês vão encontrar 2 palavrinhas escritas com a letra L. Livro, e o desenho do livro, que é para você pintar. E leão, e o desenho do leão, que também é para pintar, tá certo? Aqui embaixo a gente tem a letrinha L para cobrir o pontilhado. 2 palavras para vocês completarem com a letrinha L. Uma é lápis e a outra é limão. E por último, são palavras para você tentar fazer a leitura junto com a mamãe e completar com as letrinhas que estão faltando embaixo. Preste atenção na letra de cima, fala o nome dela para a mamãe e anota embaixo. Preste atenção na letra, fala o nome para a mamãe e anota embaixo. Você tem que reconhecer cada uma delas, tá certo? Todas essas que tem aqui para vocês anotarem, a gente já usou, tá?
que são as vogais, e a letrinha L de hoje. Depois que vocês fizerem essa, a gente vai para essa é a atividade de número 21. A outra é a de 22 com a família do L. Mais uma vez, nome e data. Vocês vão encontrar aqui o L nas 4 formas dele, ó. Minúscula, bastão, minúscula, cursiva. Maiúscula, bastão e maiúscula, cursiva, tá? Para você ler, aqui tem a palavra lata, escrita no formato cursivo. Aqui do lado tem a família. E aqui embaixo tem palavrinhas escritas com a letra L. Tá pedindo assim, ó, para você pintar a letra L nas palavras abaixo. Você vai procurar onde tem L e vai sempre pintar, tá certo? E por último, vocês vão cobrir o pontilhado da família aqui. Aqui do lado também. E tá vendo que tem esses retângulos ao lado de cada sílaba? Lá tem um retângulo, lé tem outro retângulo. Dentro de cada espaço desses, vocês vão anotar uma dessas palavrinhas que estão aqui. Na sílaba lá, você procura uma que começa com lá, por exemplo, lata, e anota aqui dentro. Na sílaba lé, você procura uma que começa com lé e anota aqui, e assim por diante, tá certo? Essa é a nossa atividade de hoje com a letrinha que nós aprendemos, letrinha L, de lua, lata, livro, leão, tá bom, gente? Ela é muito boa. E como nós ainda estamos no período das festas juninas, isso mesmo, o mês de junho ainda não acabou, hoje a gente vai fazer uma atividade bem legal com materiais que tia mandou junto para vocês. No finalzinho desse material impresso, tia colocou 2 folhinhas de revista, não foi? Todo mundo recebeu 2 folhinhas. E dentro daquela sacolinha que tinha os confeitinhos para vocês, tia mandou uns materiaizinhos também, mandei um pedacinho de papel celofane, que foi enroladinho assim, não foi? Pois bem, a gente hoje vai fazer uma fogueira. Isso mesmo, vamos produzir uma fogueirinha. A gente sabe que não pode acender fogueira por causa do coronavírus esse ano, mas aí a gente vai continuar com a fogueirinha feita de papel, para a gente guardar de recordação, tá certo? Hoje é dia 28, é véspera de São Pedro. Amanhã, dia 29, é dia de São Pedro. E aí as pessoas têm o costume de acender fogueira na véspera do dia do santo. Por exemplo, dia 13 foi dia de Santo Antônio. No dia 12, as pessoas acendem a fogueira. Dia 24 foi dia de São João. No dia 23, as pessoas acendem a fogueira. E amanhã é dia de São Pedro, hoje é dia de acender. A gente não vai acender, vai fazer uma, tá certo? Vejam só o que a tia vai querer que vocês façam. Vocês vão pegar a folha de vocês é um retângulo. Tem uma parte mais larga em cima e uma mais curtinha aqui. A gente vai enrolar nesse sentido, tá? Nesse sentido, você vai fazer um canudinho com a folha. A tia já vai fazer e vai mostrar a vocês. Aqui, tia enrolou. E aqui no finalzinho, nessa partezinha, eu vou passar cola e vou fechar pra ficar um canudinho. Tentem fazer o mais apertadinho que vocês puderem, tá certo? Aqui, tia já colou. E agora, nós vamos cortar esse palitinho aqui em 3 pedaços. Aqui onde tia tá com o dedo. Eu vou cortar aqui e vou cortar aqui e vou ter 3 pauzinhos, tá bom? Você vai fazer isso com as suas 2 folhinhas de revista. E aí, você vai ter 6 palitinhos desse aqui. Aí, a gente vai montar a nossa fogueirinha, ó. Eu já comecei, tá vendo? Coloquei 2 embaixo e colei um atravessadinho aqui em cima. Vou colocar mais cola nesses 2 pontinhos do outro lado e vou colocar mais um palitinho aqui em cima atravessadinho, para minha fogueira ficar bem bonita, ó. Aí, agora eu venho aqui e de novo coloco mais cola para terminar a minha fogueira, tá certo? Um palitinho de um lado, o outro palitinho do outro lado. E assim eu vou ter a minha fogueirinha com a parte da madeira já feita. Você vai deixar aquela madeirinha lá secando a cola para ficar bem durinha e não correr o risco de desmanchar. Depois que ela estiver seca, você vai pegar o seu celofane, bem aqui no meinho, você vai segurar e vai fazer feito uma trouxinha e vai puxar assim para cima, ó, o seu papel para que fique no formato parecido com labaredas de fogo. Vai ser o fogo da nossa fogueira, esse daqui, tá certo? Assim, ó, todo arrepiadinho. E a gente vai colar esse papel
no meio daquele espaço que ficou das últimas duas madeiras. E olha aqui como ficou linda a nossa fogueirinha. Tia vai querer que vocês façam a de vocês em casa e mandem uma fotinha assim, tá certo? Lá no grupo do WhatsApp da gente, pra tia ver como ficou a de vocês também. Esperem secar bem direitinho essa parte de baixo para aí vocês colocarem a de cima, senão o papel abre e desmancha tudo, tá bom, gente? Estamos chegando no finalzinho do nosso mês, ainda temos algumas coisinhas para aprender, mas o principal é que ficou muitos ensinamentos a respeito da nossa cultura, tão rica e tão forte nesse mês de junho, tá bom? Um beijo para vocês e até amanhã.